Olá pessoal, inscrito aqui no canal Santa Cruz PE Eterno Amor. Vamos com a entrevista com o preparador físico do Santa Cruz, Gustavo Chiroma, falando a respeito da preparação do Santa Cruz, como é que estão os jogadores. Mas antes pessoal, convido vocês a se inscrever aqui no canal e não esquecer de dar aquele like, o joinha, para fortalecer o canal. Vamos à entrevista. Preparador físico Gustavo Chiroma, falar sobre esses primeiros dias, três primeiros dias. Como é, professor Gustavo, a evolução da carga de trabalho para o início de pré-temporada, como é que vocês têm programado esses primeiros dias e a primeira semana, de fato, de trabalho com os atletas? Normalmente, os primeiros dias do período preparatório, a gente seleciona uma carga mais adaptativa. Né? O que seria uma carga adaptativa? A intensidade ela não é tão alta, a gente vai buscando alguns volumes, algumas estratégias com atividades técnicas e pequenos jogos, sem finalizações, e aí nós vamos evoluindo conforme vão passando os dias, os atletas vão respondendo. Então essa primeira semana é basicamente isso, preparatória para uma carga que aí sim a gente vai colocar uma carga um pouquinho maior nas semanas subsequentes. E é um trabalho que complementa, né? Trabalho de força e trabalho de campo também nesses primeiros passos também, professor. Isso, a gente está sempre alternando os trabalhos de força e os trabalhos de campo, né? Os trabalhos de campo já com bola, né? A gente utiliza um método integrado em que as capacidades físicas e os treinos técnicos e táticos, eles estão todos envolvidos. Então, dentro de uma seleção e uma organização de conteúdos, nós já programamos aí os primeiros 15 dias e a partir da resposta dos atletas a gente vai vendo quais as necessidades. E a gente vai ter um período de cerca de 45 ou 60 dias, o senhor pode falar bem melhor sobre essa questão desse período, mas até o início do Campeonato Pernambucano, como é que está esse planejamento para esse período para que seja aproveitado da melhor forma? Nós temos a primeira etapa que iniciou nessa segunda-feira e vai até o dia 23, então essa primeira etapa a gente vai fazer uma preparação mais geral, né, dos atletas, tem atletas chegando, tem atletas que ainda serão contratados, então o elenco está em formação. E aí, a partir do dia 2, quando a gente retorna o período pós-festas, o período já é um período mais específico, né? Um período que as sessões ficam muito mais com o Leston, com o Jefferson, com os auxiliares, com o Roberto, e a gente, na parte física, acaba só complementando ali e andando como suporte. Um dos desafios que o senhor falou sobre os atletas que chegam é que, às vezes, um atleta chega cada atleta tem seu biotipo, cada atleta tem a sua evolução de adaptação para chegar ao seu auge, chegar ao seu ideal. É sempre difícil manter uma homogeneidade de um elenco, principalmente nesse começo de temporada, né? Pré-temporada. Eu acredito que homogeneidade é difícil a temporada toda, porque existe o princípio da individualidade biológica. O que é a individualidade biológica? Cada indivíduo tem a sua genética e responde a determinar os mesmos estímulos, né? Então, se eu fizer um treino, meu corpo vai responder diferente de uma outra pessoa que faça o mesmo treino. Então, essa individualidade, né, essas características individuais dos atletas, ela faz com que o grupo não consiga ficar homogêneo quando a gente pensa em rendimento físico, né? É óbvio que nós vamos tentar desenvolver os atletas na sua maior performance, né? Seja ele um atleta rápido, seja ele um atleta forte, um atleta resistente, um atleta que tem essas capacidades muito bem desenvolvidas, mas a homogeneidade ela é difícil. Quando os atletas vão chegando no meio do processo, acaba tendo um desequilíbrio, né? O atleta ele vem num período de férias, enquanto tem outros atletas que já vem num período de atividade, mas isso a gente tem aí uma equipe muito competente para que a gente consiga alcançar performance com todos e ter um baixo índice de lesões durante a preparação e, consequentemente, na temporada. E dentro desse período que a gente vai ter de preparação até o começo dos jogos, a gente deve ter um período também fora do arruda de treinamento também no interior do estado. Quanto, na sua visão, como preparador físico, professor, isso pode dar mais subsídios para que os atletas possam atingir aquilo que vocês estão preparando para eles? Esse período é importante porque em 10 dias ali, aproximadamente, que nós vamos ficar fora ali, isolados, né? A gente consegue controlar algumas variáveis que são muito importantes para o rendimento, que é o treino, onde são as elaborações das atividades, o descanso dos atletas, né? Normalmente quando a gente fica isolado, os atletas tendem a descansar mais, eles ficam no hotel, né? Tem um quarto ali, enfim, o repouso dele é maior, e a alimentação, né? O atleta acaba fazendo as alimentações mais regradas, as suplementações, porque ele vai estar ali simplesmente e exatamente para fazer
o que os treinamentos e tudo que envolve a performance está proposto. Né? Então, se a gente pensar em performance física, talvez o melhor cenário. É lógico que a gente não vai isolar os atletas a temporada toda, porque tem uma questão social também. Né? Se a gente pensar na parte social, os atletas se integram mais, porque acabam convivendo mais, né? Acaba conhecendo um ao outro de uma forma mais particular. Então o atleta ele acaba tendo mais tempo para conversar, para saber da família, para saber do histórico. Isso é importante quando a gente pensa em grupo. Né? E se a gente pensar do lado da parte técnico-tático, a equipe técnica ela vai ter mais tempo para estar dando feedbacks para os atletas, né? De maneira formal, daqui a pouco numa reunião, mas de uma maneira informal, às vezes numa refeição, às vezes está ali no período de descanso, você pode passar uma informação, você pode lembrar alguma coisa do treino. Enfim, esse período ele é muito importante porque ele consegue englobar muitas das variáveis que estão relacionadas com alto rendimento e uma formação de equipe.